E aí? Oi, pessoal, vocês estão me ouvindo agora? Eu acredito que agora vocês estão me ouvindo. Tá, mas acho que agora vocês vão conseguir me ouvir. Me falem aí se estou errado. Estou utilizando outro microfone, mas vai dar tudo certo. Quem está no Instagram, gente, vem aqui, vem no meu canal, vem arrasar aí, a gente vai aprender bastante coisa. Aqui estou com a minha tela. Oi, Trícia. Olá, Juliane. Tudo bem? Como vocês estão? Oi, galera. Oi, Gabriele. Tudo bom? Bom, não sei se vocês sabem, mas eu adoro astrologia. Eu me formei em astrologia, estudei astrologia. Enfim, aí eu conheço, né? Tudo bem que, assim, já passou um tempinho, mas a gente vai aproveitar esse tema para a gente entender como falamos sobre os planetas, como a gente fala os signos e sobre tudo, né, que é o objetivo, na verdade, da nossa aula é esse, né, a língua francesa, sobre algumas características. Então a gente vai entender como a gente pode falar algumas características no masculino, no feminino, no singular e no plural. Também eu vou aproveitar para dar dicas para vocês sobre algumas palavras. Vocês vão ver que eu vou falar sobre os planetas e vou falar meio que qual é o papel deles, né, as influências deles. E aí vão aparecer algumas palavras e vou poder ajudar vocês então a entenderem quando que a gente pode considerar que uma palavra é feminina ou masculina. Vocês vão ver isso é bem legal também. Bom, só uma coisa aí, vocês sabem. Oi, Roseli, tudo bem? Me falem aí, qual é o signo de vocês? Vocês sabem falar o seu signo em francês? Vocês sabem falar qual é o signo de vocês? Bom, se vocês não sabem, que bom, porque a gente, né, vai entender como vocês podem falar. Bom, eu sei que tem gente que não acredita em astrologia, mas tá tudo bem. O objetivo não é ensinar astrologia, né? É ensinar francês, gente. Então vamos lá. Eu vou conversar com vocês sobre primeiro os planetas. Bom, quais são os planetas em francês? Em francês vamos ter les planètes. Bom, vocês vão falar, nossa, mas isso aí não é um planeta, tá? Mas eu vou considerar só na questão astrológica mesmo. Quais são os planetas, os astros que são considerados quando a gente vai entender sobre astrologia? Primeiro planeta, né? É planète. Les planètes. Os planetas. Os planetas. Uma coisa aqui que é legal é que em português planeta é masculino. Em francês, planeta é feminino. A gente vai falar la planète. Ok? Então isso já é uma diferença com português. Les planètes. Cuidado aqui, hein? O S não é pronunciado, tá bom? Les planètes. Então a gente vai ter primeiro, né, a Terra. La Terre. La Terre é o planeta Terra. E la Terre vai ser a nossa referência. O que que é, na verdade, um mapa astrológico? É o que você é, digamos assim, a posição dos planetas no momento do seu nascimento. Então, digamos que a Terra seria o centro, ok? E a gente vai analisar então onde ficam cada planeta. Vocês vão ter então la Terre, ok? Que vai ser a nossa referência, ok? E a gente vai ter então o Sol. Le Soleil. Le Soleil. Aliás, vocês conhecem a música da Anitta? Let's go, mon soleil, s'amuser jour et nuit sans parler de sommeil. Né? Le Soleil. E le Soleil, gente, é o signo de vocês. Então, quando alguém fala assim, ah, eu sou do signo de Sagitário, significa que naquele dia que a pessoa nasceu, o Sol estava se encontrando na faixa aí em que está Sagitário, tá bom? Então, le Soleil, ok? Le Soleil é o Sol, é o seu signo astrológico. Le signe astrologique. Signe. Quando a gente tem o GN, gente, a gente pronuncia como se fosse um NH. Le signe astrologique. Muito bem. E aí, a gente vai ter
Uma palavra que a gente podia associar ao sol, o soleil, c'est notre expression, notre lumière. D'accord? C'est comment on s'expose, quem nós somos. É a nossa essência, l'essence, ok? C'est notre essence. Claro que não todos os sagitarianos são iguais e todos os geminianos são iguais, gente. Porque tem influência de outros 9 planetas. Se não me engano, 9. Ok? Então, vocês não podem pensar que todo mundo que é de signo de Sagitário vai ser todo mundo igual. Todo mundo que é taurino, todo mundo é igual. Não, não faz sentido isso. Tá bom? Então, l'expression, l'essence. Essa essência pode ser influenciada pela lune. La lune é a lua. A lua, la lune, parle de quoi la lune? Elle parle de nos sentiments. Les sentiments, les émotions. Ok? Les émotions, as emoções. Ok? Vai falar também sobre o nosso passado, le passé. La lune parle aussi de la nutrition, d'accord? De notre mère, da mãe, la mère, ok? Les sentiments, les émotions, le passé, la nutrition et la mère. Bom, aqui temos já bastante coisa interessante. Primeiro, quando a gente fala a expressão, aqui em francês, a gente vai falar l'expression. Aqui temos uma palavra que começa com uma vogal. Por isso que aqui... esse lá se transforma em ele apóstrofo. Mesma coisa com a essência, l'essence, ok? Une essence é feminino, la essence, vocês não podem falar assim, la essence. Vocês vão precisar juntar com o apóstrofo. Aí vamos ter sentimentos. Temos o plural aqui. E embora a gente não fale esse S, a gente precisa considerar que é plural e a gente vai notar esse plural graças a essa palavrinha maravilhosa aqui, que é o lê. O lê, gente, pode ser masculino ou feminino. Les sentiments, os sentimentos. Les émotions, as emoções. Vocês podem ver que aqui emoções é feminino. Então, eu vou usar o lê se for plural, independentemente de ser masculino ou feminino. Le passé, o passado. Aqui, qual vai ser a diferença entre o plural e o singular? Le, aberto assim, desse jeito. Le. Le, singular masculino. Tá bom? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui pra mim. Bonjour. Oi, gente. Tudo bom? Câncer. Capricórnio, Touro, olha, gente, temos alguns espertos aqui, hein? É muito bom. Ok. Vou continuar aqui. Bom, le passé, la nutrition, la mère. Gente, vou dar já um spoiler, né? Quando vocês têm uma palavra que termina em sion, é feminina, tá? Isso já vai ajudar bastante. Bom, quando a gente vai considerar, né, os outros planetas, vamos ter Mercúrio. Mercúrio e Mercúrio. E Mercúrio parle de quoi? Do que fala Mercúrio? Mercúrio parle de la communication. La communication. A comunicação. Ó, gente, ó, quando vocês têm o sion, hein? Geralmente em português é são. Democratização. Tenho certeza que se eu falar 50 palavras que terminam em sion, vocês adivinham o que elas significam. Então vocês têm que dar migué, gente. Quando vocês querem falar em francês, vocês não têm certeza da palavra, mas ela termina em são. A probabilidade de vocês acertarem com sion é muito grande, tá? Communication. La communication. Le raisonnement. Le raisonnement, o que seria isso, gente? É o raciocínio. Raciocínio, sei lá, raciocínio. Gente, nunca sei essa palavra.
Eu raciocino. Bom, tudo bem. Le raisonnement é a maneira que vocês vão racionalizar as coisas, tá bom? Então vocês vão sentir com a Lua e Mercúrio vai processar aí. E por causa desse processo todo que vai acontecer, vocês vão comunicar, ok? Então, Mercúrio, la communication, le raisonnement. Après, on va voir Vénus. Aqui, excepcionalmente, gente, a gente vai pronunciar o S. E vai ficar, então, Vénus. Vénus vai parler de l'amour, les relations, ok? L'amour, les relations. Também vai falar do dinheiro, l'argent, l'argent. Ó, aqui outra dica, gente. Quando vocês têm um substantivo que termina em ENT, vocês vão ter um masculino maravilhoso aqui, tá? Geralmente as palavras que terminam em ENT são masculinas. Fechou? Bom, vocês já sabiam esses planetas, gente? Vocês já sabiam falar esses planetas? Então, Vênus vai falar também sobre o jeito, né, que você gasta o dinheiro. Dépenser l'argent. Dépenser. Comment vous dépensez votre argent. Comment vous dépensez l'argent. Ok? Gente, eu tenho Vênus em Sagitário. Vocês já imaginam como eu gasto o meu dinheiro. Não é bom, não. Ok? Depois, vamos ter l'autre planète, que é a planète Mars. Mars. Aqui também a gente pronuncia o S. Bem excepcional, tá, gente? Não coloquem isso como se fosse uma regra, hein? Aqui é Marte. E Mars vai falar de quoi? Do que vai falar Mars? Vai falar de l'action. E vai falar de... do que vai falar? L'action... L'initiative. L'initiative. Ok? Então, se vocês têm Marte, se vocês avez Mars, avec un signe, que é meio, meio lerdinho, aí vocês vão ser pessoas um pouco mais preguiçosas, tá? A gente vai ver como a gente fala preguiçoso. Alguém sabe como a gente fala preguiçoso? A gente vai ver como a gente fala tudo isso, tá? Vocês vão aprender o preguiçoso, preguiçosa, preguiçosos. Só aprender a escrever tudo bonitinho isso e pronunciar certinho, né? Que a pronúncia é quase que o mais importante. Marte, não é Martes, gente. É Marte. Obrigado. Bom, aqui vamos ter Mars e depois temos Júpiter. Júpiter. Também aqui, gente, vocês devem ficar um pouco confusos, né? Porque normalmente ER não é pronunciado em final de palavra. Mas aqui, excepcionalmente, a gente pronuncia também. Muitas exceções de pronúncia, né, gente? Sinto muito. Então, Júpiter. De quoi parle Júpiter? Júpiter vai falar de l'optimisme. Optimisme. Ó, gente, aqui é também outro spoiler. Quando termina em isme, é masculino. E quando vocês estão falando em português? Bah, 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 bah. E aparece uma palavra que termina ismo, isma. Gente, não precisam pensar não, vai lá na fé que vai funcionar. É só falar um ismo no final que dá tudo certo, tá bom? Então, otimismo, pessimismo, socialismo, comunismo, capitalismo, feminismo, machismo, oportunismo, fanatismo, cristianismo, islamismo. Gente, é fácil. Gente, eu usava tanto esses truques quando eu cheguei no Brasil. Eu usava demais esses truques. Aí o povo... Nossa, mas você fala muito bem português, gente. Mal sabiam que as palavras eram iguais em francês. Não tinha nenhum... Não tinha nada, gente. Era só truque mesmo. Bom, vai falar então do optimismo, de la chance, aussi, des opportunités, d'accord? Mas claro, gente, não é porque a gente tenha o Júpiter aí bem localizado, se a gente não tomar a iniciativa, o livre-arbítrio de agarrar as oportunidades, não vai rolar, né? Então, quando há l'optimisme,
né? Começar com vogal, então eu vou utilizar o L apóstrofo. La chance, a sorte. Les opportunités, comme c'est pluriel, j'utilise les. Vamos lá, continuamos. Saturne. Saturne. Esse planeta Saturne não é legal, não. Assim, é legal, gente. Pourquoi? Porque ele é legal. Parce que Saturne va nous parler de la responsabilité. A responsabilidade. E sabem outro migué que vocês podem dar aqui? Quando eu terminei em T, gente. Quando eu terminei em T, porque em português é idade. Tá? Liberdade. Como a gente fala, liberdade. Aliás, a liberdade vai ser para o planeta seguinte. Mas como que a gente fala liberdade? Liberté. Fraternidade. Fraternité. Cumplicidade. Complicité. Intimidade. Intimité. Ah, gente, isso é muito truque, gente. Dá muito pra vocês usarem depois. Vocês vão falar blá, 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 blá. Gente, tô conseguindo falar tantas palavras assim, inteligentes. Bom, Saturne, la responsabilité. Saturne, ça peut aussi parler de la restriction, d'accord? Ele vai restringir um pouco, né? A energia, l'énergie de Saturne est une énergie restrictive qui va restreindre, d'accord? La restriction, de novo, né, aqui, ó, terminação é feminino, gente. Depois a gente vai ter Uranus. Uranus, de novo, aqui um planeta que termina com S. Uranus, a gente pronuncia esse S excepcionalmente. Vai ser Urano. E Urano vai falar sobre a liberdade. Como que a gente fala liberdade? La liberté. La liberté. Uranus, tu parlais aussi de la révolution. D'accord? Les choses qui changent, as coisas, as mudanças repentinas. D'accord? Les changements. Les changements. As mudanças, né? Les changements, que são les changements inattendus. Inattendus, inesperados. Inattendus, meu Deus. Né? As mudanças inesperadas. Esse changement aqui, gente, é com S, tá? É porque aqui no meu... Esse negócio que está aqui, ó. Ele está cobrindo o negócio. Aí... Vem S, tá? Claro que não esqueci do S, pelo amor de Deus. E depois a gente vai ter Plutão, gente. Pluton. Pluton. E Pluton vai falar de la destruction. Vai falar de la destruction. Vai falar de la transformation. Gente, eu tenho a minha colinha, tá? La transformation. Tá bom? Gente, a última vez que Plutão entrou em Capricórnio foi em 2008. E Capricórnio rege o quê? Rege a economia e a política. Será que houve algum problema em 2008, economicamente? Plutão agora está fazendo a retrogradação dele no final do signo de Capricórnio. Vai ser a última vez que ele vai estar em Capricórnio. O que está acontecendo agora, gente? A política, a economia, não está doida? Pois é. Bom, perfeito. Vamos então agora entender como funcionam, como a gente fala os planetas. Não, planetas a gente já viu. Os signos. Como a gente vai falar os signos. Mas antes de falar sobre todos os signos, eu queria saber se vocês conhecem um pouco das características do seu signo. E se sim, como vocês escrevem essas características em francês? Só para ver aí se vocês manjam do francês mesmo, se vocês já estão arrasando ou não. Ei, muito bom. E a galera que está aí que está aqui no Instagram que não vem, gente. Bora vir, gente.
Venham cá, gente. Vamos falar sobre astrologia, sobre as características do seu signo em francês, meu. Ok. Bom, tout d'abord, on doit savoir que nous allons avoir quatre éléments. Quatre éléments. Les quatre éléments dans l'astrologie sont le feu. Le feu. Répète comigo. Le feu. Le feu. La terre. La terre. L'air. L'air. E finalement, l'eau. Ontem alguém me perguntou no meu Instagram, gente. Aliás, se você não está me seguindo no Instagram, hein? Francês maximizado. Tá fácil de achar. Vocês vão fazer esse O assim, ó, gente. Como se fosse esse O em português. Lo. Lo. Tá bom? Os quatro elementos vão ser o fogo, a terra, o ar e a água. Le feu, la terre, l'air e l'eau. Ok? Esses elementos, ok? Cada elemento vai possuir três signos, ok? Por exemplo, para le feu, quais são os signos que são de fogo? Quais são os signos astrológicos que são de l'élément feu? Nós vamos avoir le signe du bélier, le sagittaire, já estava tão ansioso, gente, que não coloquei na ordem. Le lion. Le lion e le sagittaire. Ok? Então a gente vai ter o leão. Primeiro, o Aries, o ariano, né? Alguém é ariano aqui? Quelqu'un ici é bélier? Est-ce qu'il y a une personne du signe de bélier sur le chat? Si oui, manifeste-toi. Manifeste-se. Se manifesta, vai. Le bélier, Aries. Le lion, a gente não vou nem traduzir, porque pelo amor de Deus, né? Le lion e le sagittaire, ok? Pour la terre, para o elemento terra, a gente vai ter le taureau, le signe de la vierge, et Capricorne. Très bien. Nous allons avoir les signes de l'air. D'accord? Donc pour l'air, nous allons avoir Gémeaux. Gente, eu não vou nem traduzir, porque pelo amor de Deus, tá na cara o que que é, né? Não me deixa mal. Brincadeira. Balance. Aí balance é diferente. Aí eu vou falar. Balance é Libra, gente. Libra. Amigos librianos, amo vocês. E, finalmente, nós vamos avoir Verseau, que também é muito diferente, que é Aquário. Ok? Gémeaux, Balance. Então, les Gémeaux, hein, que aqui eles quis colocar no plural, não entendo porquê, mas tudo bem. Gémeaux, Balance, Verseau. E, finalmente, por l'eau, nós vamos avoir Câncer. Eu vi que tinha alguém de câncer aqui no chat. Scorpion. E, finalmente, nós vamos avoir Poisson. Ami Poisson. Muito bem. E aí, gente? Me falem. Deixa eu ver se vocês conhecem as características. Vocês conhecem as características do seu signo, gente? Em francês. Alors, il y a des taureaux, il y a Capricorne, Cancer ici. E aí, pessoal? Qual é o signo de vocês, hein? Bom. Vocês estão gostando, gente? Tá legal? Tá curtindo a aula? Uma aula meio que de astrologia junto com o francês, né? Enfim, assim a gente aprende diferentes coisas, né?
Gente, eu sou bem... gosto de misturar as coisas, porque aí a gente aprende sobre várias coisas. É tão interessante fazer isso, eu acho. Vocês sabem que eu aprendi astrologia em português. Então, tinha muitas coisas que eu não sabia falar em francês. Eu tive que aprender depois em francês a falar sobre astrologia no meu próprio idioma. Não é bizarro isso? Ok, super. Muito bom, gente. Então, agora vamos falar algumas características dos signos. Bom, primeiro, o que vocês podem saber dos signos, né, é que o fogo, ele vai ter uma atitude um pouco mais, né, animada. Vai ter ânimo, ok? Donc, avec le feu, on aura toute la question plus de la, disons que l'agitation. Peut-être pas agitation, mais en tout cas plus, disons, d'initiative. D'accord? Initiative. Il y aura plus d'impatience. Impaciência, né? Avec la Terre, on va plutôt avoir quelque chose lié à la construction, né? Vamos ter algo ligada mais à construção, a uma coisa que mais concreta também, né? Le concret. On va parler de choses... Bom, aqui ele não está entendendo, ele está me corrigindo em inglês, será que ele faz? Le concret. Les choses concrètes, né? As coisas concretas. Ele vai ter a vontade de construir. Construir. Donc, la construction, c'est construir. D'accord? Muito bom. Ensuite, vamos ter l'air. L'air, il va y avoir énormément d'échanges. Muita troca. Eita, gente. O que está acontecendo? Beaucoup d'échanges. Beaucoup de communication. Beaucoup d'idées. Ideias, gente. Ideias em francês é idée. Ok? Beaucoup d'idées. L'autre est muito importante, né? O outro é muito importante. Ok? Quando a gente vai falar sobre água, a gente vai falar mais sobre sentimentos. Les sentiments, les émotions. Les émotions, les sentiments. Ah, gente, o que tá acontecendo? Meu negócio tá... Perfeito, ok? Les émotions, les sentiments, a empatia, a intuição, d'accord? L'intuition. Tô empolgado, né, gente? L'empathie, a empatia, ok? Bom, aqui vocês estão vendo que tem muitas palavras que são muito parecidas com o português. Eu sempre digo para os meus alunos, durante as aulas, falo, gente, foquem nas coisas que são muito parecidas com o português, porque aí vocês começam a eliminar um monte de coisas que pareceriam difíceis e não são, ok? Intuição, intuition, empatia, empathie, né? Não é muito difícil isso. É só se lembrar, ah, essa palavra é como em português, tá bom? Combinado? Bem, vejamos agora, então, para... cada signo, né? Nós vamos ter le bélier, por exemplo. Bom, le bélier. Alguém sabe qual seria uma característica do ariano? Né? Vocês têm uma ideia do que seria seu ariano? Como ele seria? O ariano... né? Ele é impaciente. Impatient. Né? Impatient. Não pronunciem o T. D'accord? Agora, como a gente vai falar no feminino? D'accord? No... aqui, ó. L'homme du signe. Du bélier. E impatient. O homem do signo de Áries é impaciente. Como vamos aller parler de la femme? La femme du signe du bélier
e impatiente. Attention, hein? Non è impatiente. Non, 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 gente. È impatiente. Ok? Vocês vão ter aqui uma palavra feminina. Por isso aqui... vocês vão... Não. Desculpa aí. Aqui temos o impatiente que está no masculino e termina com T. Ok? Para construir o feminino disso, vamos adicionar o E. Tá bom? Aí, por causa da existência desse E, nós vamos pronunciar a letra anterior, que é o T. Tá bom? La femme du signe du bélier est impatiente. Ok? Agora, se a gente tivesse essas palavras no plural, vocês têm uma ideia de como fica? Eita, gente. Como vocês vão falar essas palavras aí no plural? Les hommes du signe du bélier sont... Como vocês vão escrever esse daqui, hein? Vocês têm uma ideia? É, o negócio ele está me corrigindo. Estão vendo que aí ele ficou bravo, o Google? Porque ele falou, nossa, está errado isso. Por quê? Está faltando uma palavra muito importante para marcar o plural. E o S. D'accord? Donc, les hommes du signe du bélier sont impatients. Les femmes du signe du bélier sont impatientes. Existe alguma diferença no masculino singular e masculino plural? Não. Né? Vocês pronunciam isso impatient e isso aqui impatient também. Aqui vocês pronunciam impatiente e aqui impatiente também. Gente, estou exagerando esse tss, tá? Bom, super. Ensuite, nous allons avoir le taureau. Gente, não vou passar todas as características, porque a ideia é a gente trabalhar o masculino e feminino, tá bom? Alors, le taureau. Quelle va être la caractéristique du taureau? Alors, aqui ele tem uma fama, né, de ser têtu. Têtu, gente, é teimoso. Ok? Quando vocês vão falar que alguém é teimoso, em francês, vamos falar têtu com aqui o acento assim, né? O acento, como a gente... Eu sempre me confundo, gente, com isso. É acento agudo, ok? L'homme du signe du taureau est têtu, né? Teimoso. Vocês conhecem outras características de taurino? Porque esse têtu aqui talvez não seja tão interessante para a gente trabalhar o masculino e feminino. Sim, alguma pessoa sabe? Paresseux, preguiçoso. Cuidado, gente, isso é muito limitante, tá? Não gosto muito de falar sobre os signos dessa forma, porque também isso é muito... É fama. Eles não são preguiçosos. Só tomam seu tempo. Uai, o Bélier é muito impaciente, né? Le Bélier est très impatient. Le Taureau prend son temps. Ele toma o tempo dele. Aí, né, quem é impaciente acha que é preguiça. Mas, na verdade, não. É responsabilidade. E faz acontecer. Mas no tempo dele. Le Bélier est très agité, très impatient, mas não conclui nada. Ok? Pode acontecer isso. Na empolgação, né, o Ariano, ele vai lá com tudo e depois, puf, para, né? L'homme du signe du taureau est paresseux, la femme du signe du taureau est paresseuse. D'accord? Beleza. Agora, esse paresseux aqui, gente, esse paresseux aqui, no singular, finaliza em EUX. No plural, vai ser exatamente a mesma coisa, não vai ter diferença nenhuma. Agora, no feminino, né, essa palavra termina com E,
Então a gente vai adicionar um S. Vai ficar então paresseuse aqui. Sendo que vocês não pronunciam o último S, né? Vocês vão pronunciar esse S aqui como se fosse um Z. Paresseuse. Les femmes du signe du taureau sont paresseuses. Perfeito. Deixa eu ver o que vocês estão contando. Não tem paciência, impaciente, ciumento. É, boa, Juliane. Super. Marcos, je suis poisson, ok? Tudo bom com vocês, gente? Que bom que vocês estão todos aqui, gente. Que maravilha. Oui, Tássila. Ah, saudade, Tássila. Bom, gente, vamos dar continuidade agora. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma tabela. Eu adoro, adoro uma tabelinha. Quem é aluno meu sabe que eu adoro uma tabela. Então, aqui vou colocar uma tabela para que vocês entendam como a gente pode falar o masculino. Eu vou colocar aqui, bonitinho. Ó, gente, quem ainda não está na comunidade do WhatsApp, entre lá. Aí depois eu vou repassar esse PDF, tá bom? Vocês vão poder ter acesso a esse conteúdo lá na comunidade. Para isso é só clicar depois no link que aparece no bio da minha bio do Instagram, tá bom? Mas vamos continuar falando de signos e vou falar uma característica. Oh, querem brincar, talvez? Bom, geminiano, gente, gêmeos. Quais são? Qual é a reputação dele, gente? Porque eles não são todos assim. Porque, né, como eu falei pra vocês, os planetas vão influenciar a característica da pessoa, da essência da pessoa. Eu, por exemplo, sou sagitariano. Entretanto, tenho uma lua em aquário, tenho mercúrio em escorpião, tenho Vênus em sagitário, aí não vai fazer nada, mas tenho ascendente em gêmeos. Tenho Marte em escorpião. Então, todas essas coisas vão me formatar, vão mudar a minha essência, digamos assim. Então, por isso que nem todo mundo vai ser igual, né? Cada um vai ter a sua própria característica e própria personalidade. Mas gêmeos são comunicativos. Comunicativa. Beleza. Comunicativa. Muito bom. Bom, e como seria o feminino de comunicativa? Il est communicatif e o feminino, elle est communicative, né? Adora falar, adora uma conversa, né? Agora, communicatif, communicative. Como vai ficar no plural? Vou colocar aqui, pluriel. No plural, gente, vamos utilizar o nosso S, maravilhoso. Então aqui vamos ter a mesma coisa. Les gémeaux sont communicatifs. E aí não muda nada. A pronúncia é igual. É só a ortografia que vai mudar. Para o feminino de communicatif, feminino plural, vai ser a mesma coisa, só que com um S no final. Ok? Communicatif. Communicative. Communicatif. Communicative. Ótimo. Cancerianos, les cancers, quais são as características, os clichês dos cancerianos? Vai, eu acho que as pessoas adoram, né? Adoram usar a astrologia para... Né? Então, qual que é? Quais são as características, assim, que as pessoas costumam falar sobre os cancerianos? Vocês saberiam falar para mim? Sabem? Bom... Eles falam que eles são muito dramáticos, né? Não usem, gente, eles não são dramáticos, eles sentem mesmo, né? Estou falando dos clichês sobre os signos aqui. Então, eles sentem mesmo, gente, ok? Então, eles são dramáticos, mas porque realmente dói, tá? Não é cinema, né? Não é... Como que vocês falam? Ce n'est pas du cinéma, né? Não é atuação.
Eles realmente sofrem, tadinhos. Bom, aqui tem uma boa notícia. Quando vocês têm uma palavra que termina em ik, é a mesma no feminino. Tá ótimo, peace and love. No plural, vai ser a mesma pronúncia, não vai mudar nada. Só a ortografia que vai, né, ganhar um S. E pronto. Olha que incrível. Não precisa fazer nada, gente. Não precisa mudar, não precisa... A pronúncia é a mesma, não precisa ficar pensando, sabe? Aliás, eu queria falar sobre alguma coisa, né? Eu estava falando outra vez com os meus alunos que aqui, por exemplo, les garçons romantiques e le garçon romantique, a única maneira de eu entender que se trata de uma frase no plural ou no singular é pronunciar corretamente o le e o le. Porque eu não falo garçons romantiques. Não falo. Eu falo garçon romantique. Então, como é a mesma coisa no singular e no plural, eu preciso diferenciar de alguma forma. O que vai diferenciar vai ser esse artigo aí. Então, vocês vão falar le, assim, ó. Faz assim com a boca. Le. Singular, le. Tá bom? Le garçon romantique é plural, le garçon romantique é singular. Bora falar sobre os leoninos. Como são os leoninos, gente? As pessoas adoram também, né? Nossa, passa um leonino, já ele... acabam com ele. Porque eles falam que ele é egocêntrico. Egocêntrico. Né? Na verdade, ele não é egocêntrico. Né? Meu professor de astrologia, ele falava sempre. Na verdade, ele não é egocêntrico. É que ele é mesmo charmoso. E ele gosta de se sentir bonito. Né? Ele gosta de se sentir bonito. Bonito vai ser bo. Ele gosta de se sentir assim. Então, ele faz isso pra ele mesmo. E como ele acaba ficando muito bonito, as pessoas acham... Ah, ele faz isso pra se aparecer. Ele fica se achando... Então, ele é egocêntrico, mas na real ele não é, gente. Ele não é, só que ele quer ficar bonito pra ele. Então, obviamente, as pessoas acham, né, que é para elas mesmas. Talvez sejam elas as egocêntricas, achando que todo mundo age em função do que a pessoa está vendo, sei lá. Como se os leoninos fossem assim para agradar os outros. Não, eles fazem isso pra eles mesmos mesmo. Bom, aqui vocês vão ver que não é difícil. Egocêntrico, gente, é como dramático. Não vai ter erro. Agora, o bo aí é mais complicado. O bo no feminino vai ser belle. No plural vai ser bo com X. E belle com S. Quando vocês têm uma palavra que termina em E-A-U, a gente vai usar o X para marcar o plural, tá bom? Mas não vai se ouvir na pronúncia, tá bom? Muito bem. Continuemos aqui com... estávamos falando sobre o leonino, né? Vierge. Gente, o que eles falam sobre virgem? Vierge. Vocês sabem quais são as características do que o povo fala sempre é sobre eles? Chorão... emocional, sentimental, sensíveis, vaidoso, muito bem, vaidoso, isso é pro leonino, né? E pra virgem, o que eles falam? Para os virginianos, para as pessoas que são do signo de la Vierge, em geral, nós dizemos que eles são organizados, né? Esse organizé, gente, ele é maravilhoso também, porque a pronúncia dele no singular, no plural, no masculino, no feminino, não muda. Então vai ficar organizé, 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 organizé. Mas cuidado, no feminino tenho que adicionar um E. No plural, tenho que adicionar um S.
Só que todas essas letras que eu estou adicionando, elas não são pronunciadas. Então, eu não preciso me preocupar quando eu vou conversar com alguém. Se eu falar organizado, organizada, organizados ou organizadas, não vai mudar absolutamente nada a pronúncia desse adjetivo. Tá bom? Perfeito, gente! E depois, vamos ter os escorpianos. Não, faltou a Libra, gente. Libra primeiro. Libra, balance. Balance. Quelle est la personnalité d'une balance? Comment sont les balances, en général? Ali, gente, tem uma gíria pra vocês. Balance et Libra. Mas quando você fala de alguém, ah, tu es une balance. Tu es une balance. E porque você é fofoqueiro, não é fofoqueiro, é que, sabe quando você tem uma criança que faz besteira, e aí o primo, ele vai lá e vai falar pro pai, ah, o seu filho fez não sei o quê. Isso é être une balance. Uma pessoa que vai, como a gente fala em português, não é denunciar, é... Ah, quando você fala que o outro fez... Não me lembro, gente. Mas é isso, ok? Isso é ser une balance. Agora, les balances, né, os librianos, eles ont la réputation d'être indecisos. Esse S aqui, gente, não é pronunciado, né? Vocês já sabem disso, né? Indeciso. Mas se colocar no feminino, vou ter que adicionar aqui um E. Por causa disso... Vou acabar pronunciando aqui o S. E vai ficar, então, indecis. Ok? No plural, ele vai se manter exatamente igual. Porque como já termina com S, para que vou adicionar um S? Já tá ali mesmo, né? Então, indecisos vai ser o mesmo. A mesma escrita, a mesma pronúncia que no singular. E, finalmente, aqui vamos ter o plural feminino. Indecis. E aí a pronúncia vai ser a mesma que no singular. É só que adicionou um S. Tá bom? Ótimo. Bora lá falar dos escorpianos. Como são os... como são os escorpianos? Como são os escorpiões? Les escorpiões, gente, a gente pode falar que eles são rancorosos. Né? Eles são rancuniers. Eles não esquecem nunca. Nunca! Lembra daquela... Lembra 3 anos atrás? Quando você disse que não sei o quê, mas depois você fez aquilo? Então, tô lembrado, viu? Rancuniers, rancorosos. Para falar o feminino de rancunier, alguém sabe me falar aqui no chat? Como a gente fala? Rancunier. No feminino... No feminino, a gente vai falar rancunière, tá bom? Rancunière. No plural, esse rancunier vai ficar com S, mas a gente não vai pronunciar. No feminino, rancunière fica com a mesma pronúncia, com S no final, e está tudo certo. Tá bom? Beleza, Brasil? Rancunier, rancunière. Rancunier, rancunière. Ótimo. Continuemos com os sagitarianos, os melhores. Brincadeira, gente. Depois vão ficar falando, ah, ele não é sagitariano não, é leonino, tá se achando. Isso, boa. Bom, sagitariano, gente, é alegre, joyeux. Aqui temos uma coisa interessante, gente, temos esse Y. Quem é bem iniciante, muito boa essa aula, porque estou dando várias dicas, hein? Tô me achando mesmo. Esse Y, gente, é como se fosse 2 Is, ok? Só quando a gente tem a palavra alegre, a gente é como se a gente tivesse essa palavrinha aqui e essa segunda palavrinha aqui. O I se pronuncia o A, então vai ficar joyeux, alegre.
joyeuse, feminino, né? Aqui esse eux vai se transformar em eu-se, euse, joyeuse. Depois vamos ter o plural. Como já terminava com x, não preciso fazer absolutamente nada. Mas para o feminino, como não termina mais com x e sim com e, preciso adicionar um s. Ótimo. Outra dica, né? Os sagitarianos costumam ser otimistas. Optimist. Quando temos uma palavra que termina em st, ist, ista, pessimist, optimist, né? Vai ficar igual no masculino e no feminino. Então isso é ótimo. Isso é incrível. Isso não dá dor de cabeça. Isso não precisa pensar. Aqui não esqueçam só de usar o S para mostrar o plural. Gente, já vai acabar. Alguém aqui de Capricórnio? Les Capricornes sont ambitieux. Como a gente vai montar o feminino de ambicioso? Como vai ser o feminino de ambicioso, gente? Escrevam aí. Vão lá no seu teclado. Ambitieuse. O masculino plural, como já no masculino singular já finaliza em EUX, não tem erro. Vai ficar igualzinho. Agora, ambiciosas vai ficar com S no final, que não vai ser pronunciado. Ambitieuse. Perfeito, gente! Aquarianos. Os aquarianos, gente, eles são muito o quê? Eles são muito independentes. Independent. Como aqui temos uma palavra que termina com T no singular masculino, para formar o feminino singular, nós vamos adicionar o quê? O quê? O I. That's it. Ok? Independent. Muito bom. Agora, para o plural, independent vai ficar igualzinho, se aqui com S no final. E independent, singular mesmo aqui no singular. Independent, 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 independent. Perfeito. E, finalmente, temos os piscianos. Os piscianos vão ser sensíveis. Bom, na verdade, quem é sensível é mais o canceriano. Mas, eu queria falar sobre esses aí que terminam em evil em português. Né? Transmissível, transmissível, sensível, sensível. Bom, sensível. Feminino vai ser exatamente o mesmo. Não vai dar problema. No plural, vai ser com S no final, que a gente não vai pronunciar. E vocês já estão craques com algumas características dos signos e também do masculino e feminino. Lembrando, gente, que vocês podem encontrar o link da comunidade de francês maximizado no WhatsApp. Eu mando de vez em quando algumas informações, artigos de jornal, essas coisas aí dentro do nosso WhatsApp, que é um WhatsApp em que vocês não podem interagir. Entretanto, tem outro grupo em que vocês podem interagir, que é de conversação, que a gente troca ideia de vez em quando. Tá bom? Então, se você não gosta de grupo de WhatsApp, não entre no grupo, porque às vezes pode ter uma conversa mais densa e de repente você vai receber 1000 mensagens no seu celular. Ok? É isso, gente. Eu vou deixar vocês. Espero que vocês tenham curtido essa aula. Foi um prazer estar aqui com vocês. Eu agradeço pela presença. Amanhã tem mais, tá? Não esqueçam de se inscrever no meu canal. Quem ainda não está inscrito, pelo amor de Deus, que se inscreva. Pode printar, se você está me olhando desde o celular. Me printa, me marca nas redes. Fala que essa aula foi maravilhosa. Se você ficou até aqui, né, gente? Porque você está gostando. Então, né? se inscreva no meu canal, curte também.
que isso vai me ajudar bastante para a divulgação do meu trabalho. Um grande beijo, vejo vocês amanhã, 12:15, tá bom? Até amanhã e um grande beijo. Tchau.